nos balóns altos. O empate puido rompelo Postiga, un dos mellores xogadores do Porto. Ou o céltico Edu, un cabezazo. Mais mantivos o empate e chegaron despois os penaltis. Os decisivos foron os erros de Doriva e Luchín. O Porto gañou o seu trofeo, 4-3. Como xa saben, esta fin de semana non houbo liga na primeira división por mor dese compromiso da selección española fronte a Austria. En realidad, o Porto fica con o trofeo internacional Cidade do Porto. Ricardo Silva. O Ricardo é também um bom marcador de penaltis. Ricardo Silva! Momento que pode ser decisivo. Ricardo Silva vem à meia-lua tomar balanço. E falha. E de que maneira? É e os bons também falham. Nem acerta na baliza. Falha aí por muito. Marce, ela subiu imenso. E o Celta de Vigo, se conseguir converter esta grande penalidade, empata a 4 gols. Se falhar, o Futebol do Porto pode levar o troféu para as vitrines. Qual é o jogador que vai tentar converter? É a vez do médio francês Luxa. Está o jogador emprestado pelo Paris Saint-Germain. Luxan a falhar. E o Porto ganha. Luxan falha. 4 para o Porto, 3 para o Celta de Vigo. O troféu internacional Cidade do Porto fica na posse do Futebol Clube do Porto. Não temos a oportunidade de ver a entrega do troféu. A emissão da Sport TV em direto às Antas tem que ficar por aqui. O Futebol Clube do Porto consegue vencer, no entanto, nos penaltis, o Celta de Vigo por 4-3, depois de, no final dos 90 minutos, ter-se registado um empate a 1 gol. Continuação de boa noite.